When they look in my eyes, all they see is pain, but I don't care. Deep in my heart, all the feeling is pain. Ai, galerinha, meu nome é Melissa. Hoje a gente vai acampar no meu pátio e tem que varrer. Minha mãe disse que até tô doida porque eu... Então vai. Aqui estão as coisas. Isso aqui tem que queimar pra fazer a fogueira. Isso aqui a gente vai fazer fogueira de verdade. Depois eu mostro mais coisas. Bata sujeira. Meu Deus, as formigas brigaram aqui. Eu tô com nojo de varrer. Varre tu, mãe, eu fico filmando. Oi, gente. Gente, tá dando barulho aqui. Daí eu vou ter que falar alto pra vocês, já que eu gravo, né? A gente já montou aqui, ó, pra botar dentro dos pau que a minha mãe acabou de abrir. Que é esse aqui. A minha mãe vai deixar aí. E eu vou. E a gente vai montar. Agora já tá pronto pra fazer a fogueira e não tem como mais eu pular, que eu cabia aqui dentro, gente. Tô com pena, agora... Ai, tem que aqui. Gente, olha a lanterna. Hoje a gente pode fazer bichinhos.
botar as cadeiras ali, ó, na fogueirinha. E daí depois, mais de noitezinha, a gente mostra que a gente vai voltar.